acredita que existe corrupção, que liga o PNV e a Abreu Lima com a segurança da Câmara da Fabeira e Sentiu, e com o Ministério Público Federal e dos sentenças contra 3,5 milhões de demais, que o Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte por fraudes da Câmara da Fabeira e Sentiu, mas, segundo o deputado Antônio de Bacir, tem uma ligação para com quem as empresas são as construtoras são totalmente as mesmas investigadas no Lava Jato, no Brasil. Porque é tipo que é isso, e que não é